está perto do fracasso. Não conhecem o seu Deus, nem sabe do que é capaz. Realmente a situação pra você não está fácil, mas é preciso acreditar que isso logo vai passar. Tem fases na vida que é difícil esquecer, onde o sofrimento é tão grande que se perde a vontade de viver. Aleluias, glória a Deus. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, a paz do Senhor Jesus. Pastora Jossanete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, todos que já estão conosco nessa manhã. Que Deus abençoe grandemente cada ovelhinha de Jesus. É, um abraço. As de perto e as de longe, um abraço assim, um beijo, bem carinhoso. Nossas ovelhinhas. Nessa manhã abençoada, que Deus possa chegar com cada providência que nessa manhã foi entregue a Ele, em nome de Jesus. E já digo, vá compartilhando, vá deixando seu joinha, que você vai compartilhar as maravilhas, grandeza desse nosso Deus. Quantas pessoas nesse momento estão necessitadas desse Pai maravilhoso. Então, compartilhe, seja um canal de bênção. Em nome de Jesus. E inscreva-se no canal e recomende a outras pessoas que se inscrevam. Nós queremos deixar aqui um abraço muito carinhoso da irmã Ivanete. Que abraço gostoso. Ela, ela é norte rio-grandense, de Serra do Corá, mas está morando em Ipatinga, Minas Gerais. E ela veio com a sua filha, com seu esposo, com seu filho Francisco, nos visitar, seu esposo Agripino, né? O irmão Agripino, a irmã Celivone e o irmão Francisco vieram cultuar conosco ontem no culto, quarta-feira profética. Um abraço. Nós queremos gostoso. Deixar um abraço aqui, foi uma maravilha. Tivemos momentos maravilhosos, muitos abraços, não foi, amor? É sim, a pastora Jossanete ficou apaixonada por ela. Alegria, né? Essas grandes de Deus é maravilhosa. A gente ficou muito feliz em receber essa família, entre outras pessoas que vieram também está conosco. A gente ficou muito feliz, meus amados. A pastora Jossanete beijou muito, abraçou muito, né? Olha aqui a fotografia, deixa eu mostrar aqui para os irmãos, pastora. A fotografia da irmã Ivanete e seu esposo Agripino conosco ontem lá na igreja, né? Num momento de muito carinho, né? Nós tiramos fotos também com o irmão Francisco, né? Com a sua filha, a Celivone. Foram momentos muito felizes, né? E aqui a alegria da pastora aqui, ó. Pastora pegou o vídeo aqui, a foto, pegou a pastora aqui, um abraço carinhoso com ela, né? A pastora abraçou ela várias vezes, né? Aqui é um vídeo que depois eu vou mostrar no culto do lar, ela falando da alegria dela em estar na Pão da Vida, conhecendo a Pão da Vida. Aqui eu estou conversando com ela aqui, falando sobre a Pão da Vida, né? Ela falando, pastor, que mistério é esse que quando a gente conhece a Pão da Vida, a gente não consegue mais ficar sem, né? É, quem conhece Jesus, né, pastor? Amanhã eu mostro no culto, amanhã não, mais tarde, daqui a pouco no culto do lar, né? Mas muito bem, vamos falar hoje. Alguns irmãos pediram, pastor, fale mais sobre aquela palavra que o senhor estava pregando, de falando sobre o que tira nossas bênçãos. Aleluia, né? E aí nós vamos fazer então a nova série esta semana, falando o que é que impede que eu receba a minha bênção. O que é que faz com que Deus deixe de me abençoar? Uma das principais coisas que Deus nos deixa de abençoar é quando nós usamos a nossa boca para amaldiçoar. Amaldiçoar as pessoas, desejar mal. É quando usamos a nossa boca, que deve ser usada para abençoar, para pregar a palavra de Deus, nós usamos para desejar mal, para falar mal das pessoas, ser ingrato, pagar as pessoas que nos fizeram bem com ingratidão, não reconhecendo o que elas fizeram. E nós reservamos aqui alguns versículos. A ingratidão, irmãos, é quando não reconhecemos o bem que nos foi feito. A pessoa ingrata não valoriza as bênçãos que recebeu e nem agradece. Em vez disso, vê sempre os problemas e as coisas que não recebeu.
A pessoa ingrata nunca está satisfeita. A palavra de Deus, a Bíblia Sagrada, diz que devemos ser sempre gratos a Deus e dar graças em tudo. Deus nos dá muitas bênçãos e nos faz lembrar dessas bênçãos para nós nos tornarmos agradecidos. Aleluia. Olha o que diz 1 Tessalonicenses, capítulo 5, no versículo 18. Deem graças em todas as circunstâncias, pois esta é a vontade de Deus para vocês em Cristo Jesus. Esta é a vontade de Deus para vocês, que dê graças em tudo. Mas, no entanto, muitas pessoas não dão graças e, além disso, são ingratas. Aleluia. Algumas pessoas conseguem as coisas e dizem: eu consegui, com meus méritos, né, com meu poder. E não é assim que Deus quer. Deus, Ele ama aqueles que agradecem a Ele, sabe que é Ele que faz as coisas. Olha Romanos 1:21. Porque, tendo conhecido a Deus, não o glorificaram como Deus, nem lhe renderam graças, mas os seus pensamentos tornaram-se fúteis e o coração insensato deles obscureceu-se. Conheceram a Deus, aleluia, mas não deram valor a Deus, se tornaram ingratos. Quem foi ingrato, irmão? Satanás. Satanás foi ingrato. Deus fez dele um anjo de luz, um anjo com a grande importância no céu, mas com a sua ingratidão, com a sua rebelião, Deus tirou ele dali. Olha o que diz aqui 2 Timóteo, capítulo 3, versículo 2. Os homens serão egoístas, avarentos, presunçosos, arrogantes, blasfemos, desobedientes aos pais, ingratos e ímpios. Aleluia. A palavra de Deus está dizendo que essas qualidades são todas abomináveis, aleluia, aos olhos de Deus. Quem foi que nunca passou por uma ingratidão? Quem foi que nunca fez o bem e recebeu o mal? Creio que você que está me ouvindo já passou por isso, e não foi só uma vez, foram muitas vezes. Os pais geralmente sofrem muita ingratidão, os avós sofrem muita ingratidão dos filhos, dos netos e os amigos dos amigos também. Pessoas que não agradecem o que receberam. Aquele velho adágio que diz: fez 99, não fez 100, não fez nada. É verdade? E as pessoas ingratas, elas vão seguir sua vida sofrendo, sempre sofrendo, porque Deus vai fechar as portas para elas. Elas nunca vão conseguir vencer na vida. Não vai nunca ter a vontade de Deus a seu favor. Olha o que diz aqui a palavra de Deus no Salmo 78, no versículo 11. Esqueceram o que ele tinha feito, as maravilhas que ele havia mostrado. Quantos não, aleluia, esquecem do que Deus fez? É verdade. Quando Deus coloca as coisas boas à sua disposição e você não valoriza, ou então acha que foi você que conquistou, ou então foi pela sua esperteza, foi pelos seus méritos. As pessoas que são esquecidas do que Deus realiza, elas estão impedindo que a bênção venha. Porque quanto mais ingratas são, mais Deus fecha as portas. Aleluia. Por quê? Porque elas não agradecem. Veja o Salmo 106, versículos 13 e 14. Mas logo se esqueceram do que ele tinha feito e não esperaram para saber o seu plano. Dominado pela gula do deserto, puseram Deus à prova nas regiões áridas. Exatamente isso aqui. Esquecer o que Deus tinha feito. Aleluia. Esse é um pecado imperdoável. Deus não quer que você se esqueça do que ele fez. Já pensou você esquecer de Jesus Cristo? Você não valorizar a Jesus? Aquelas pessoas que dizem que Jesus não existe, aquelas pessoas que dizem que Jesus não existe, elas estão fazendo um grande mal a elas mesmas. É uma situação difícil para elas, porque elas estão fazendo algo que Deus desaprova, que é exatamente esquecer os benefícios, aleluia, que Deus fez a elas. Nós precisamos, irmãos, temos o nosso coração grato para receber de Deus o que Deus tem para nós. Deus tem maravilhas para realizar na vida de cada um de nós. E nós precisamos ter essa direção de Deus para não cairmos na tentação de fazermos aquilo que não agrada ao coração de Deus. Então tenha um coração grato. Quanto mais ingrato você for, mais portas você fecha. As portas que Deus ia abrir se tornam portas fechadas por causa da sua ingratidão. Então hoje estamos falando sobre ingratidão que fecha portas. Amanhã nós vamos falar sobre mentira. Mentira foi a arma de Satanás para tirar os anjos de Deus.
Um terço dos anjos ouviu a voz dele com mentira, e por isso Deus detesta, abomina a mentira, e Deus diz que o pai da mentira é Satanás. Muitas pessoas perdem a bênção porque são mentirosas, mentem demais, enganam a todo mundo, não fazem as coisas certas e pensam que vão levar vantagem nisso, estão enganando as pessoas e estão se destruindo a cada dia. É cada vez mais para baixo. Você não conhece um mentiroso que faça sucesso na vida. A mentira não faz sucesso de ninguém. Amanhã nós vamos falar sobre mentira. E essa semana vamos trazer um recado de Deus para a sua vida. Aleluia. Aquilo que impede a sua bênção. Depois nós vamos falar sobre mulheres que se vestem de maneira provocativa. Isso rouba a bênção. Se vestir de maneira provocativa, as roupas indecentes, o exagero no uso das joias, sabe, aquela querer se exibir, querer se mostrar, querer ostentar, tudo isso também rouba a sua bênção. Essa semana vamos falar sobre isso. Até domingo vamos falar sobre isso. Durante toda essa semana eu pensei que os irmãos não tinham gostado. Gostaram. Pastor, volte a falar sobre aquelas coisas que nos tiram as bênçãos. Não é uma questão de exortação, é questão de abrir os olhos. Porque às vezes você não está sendo abençoado e não sabe por quê. Mas nessa semana você vai aprender na palavra de Deus. Você que acompanha a oração da manhã, você vai aprender que Ele rouba a bênção, que Deus lhe dá, mas o diabo rouba. Deus quer te abençoar, mas o diabo não deixa, porque você cede aos ímpetos, aos impulsos dele. Aleluia. E deixa de obedecer a Deus. Nós vamos orar agora. A nossa oração vai ser uma oração para dizer a Deus: Santo Deus, Eterno Pai. Sim, meu Pai. Paizinho querido, Deus amado, nós buscamos em Ti, Senhor. Sim, Senhor. A santidade, a perfeição. Sabemos que somos falhos, imperfeitos. Mas, Deus, o desejo do Teu coração é nos mudar e nos moldar. Sim, meu Pai. O desejo do Teu coração é trabalhar dentro de nós. Arrancando, Deus, tudo aquilo, Pai querido, que não contribui para o nosso bem, para o nosso crescimento espiritual. E o nosso pedido nesta oração é que o Senhor continue a lapidar, continue a trabalhar, continue abençoando, Senhor, a Tua igreja. Continue, Deus, trazendo para a Sua igreja, Deus, uma palavra de fé, de esperança, de carinho. Porque, Deus, eu sei, Pai, eu sei tudo que o Senhor tem feito por cada um de nós. E o que o Senhor mais deseja é abençoar cada vez mais. Mas para isso, Deus, nós temos que ser merecedores das Tuas bênçãos. Andar nos Teus caminhos, fazer a Tua vontade, para que o Senhor possa estender Sua mão e nos encher das Suas bênçãos maravilhosas. Então, Pai, nos abençoa. Dirige os nossos passos, nossos caminhos. E nos mostra todos os caminhos para serem seguidos e afasta de nós, Deus, tudo aquilo que não agrada ao Teu coração. Tudo aquilo, Deus, que não traz, Senhor, para as nossas vidas, nada de bom que possa agradar ao Teu coração. Purifica-nos, Senhor, com Teu Santo Espírito, e nos ensina a viver nas veredas da justiça, por amor do Teu Santo Nome. É isso, Paizinho, que nós pedimos e agradecemos, no nome santo e poderoso do Teu Filho amado Jesus. Amém. Amém, amém. Amém, Paizinho. Muito obrigado, Jesus. Obrigado por mais um dia. Obrigado por tudo. Queridos amados, inscreva-se aqui no canal, marque o sininho e compartilhe com o maior número de pessoas que você puder. Sim. Deus abençoe a sua vida. Até daqui a pouquinho no culto do lar. Em nome de Jesus. Nosso coraçãozinho cheio de amor. Amor por Jesus e por vocês. Amamos braço vocês em Cristo bem Jesus. Bem carinhoso a cada ovelhinha. Um beijo nas nossas ovelhinhas queridas. Fica na paz do Senhor Jesus. Compartilhe e inscreva-se.